o stream inicia, mas peraí. Mano, eu tô com. Mano. Ai, querendo ou não, é muito ponto. 7 por kill, velho. Antes era 1. É, então, antes era mó. É, mas agora é mais de 1000 poupar de 2, né? Não, mas agora. Mas agora é mais de 1000 pra upar de V2. Você tinha chegado? Você tentar ganhar dinheiro. Você pretende comprar esse passe? Não, porra. Juro que você. E tá boa! Top! Coroa! Tá. Calma aí. Oi? Que áudio? Quem que mandou isso? Ô, Gus. Gus, eu vou te enviar um link. Entra aqui e me fala se é só webcam ou se o jogo tá travando também. Tá no privado. É que eu preciso entrar em uma partida aqui e eu preciso que você me fale se é só o webcam ou o jogo também, porque eu não consigo testar se é os dois, entendeu? Ah, foi mal. Ah. Eu sei que o webcam tá travando pra caramba, não sei porquê. Tentando descobrir o porquê. Eu achei que era porque. Os dois? O jogo também tá travando? É. Tá. Deixa eu pensar aqui, o que pode ser? Pode ser tanta internet, porque... O telefone tá tocando. Vai lá e atende. É mata-mata! É uma tela de carregamento. Deixa eu ver. Não consigo ver FPS no meu jogo, por quê? Calma aí. Tururu. Tá, então logo é a stream que tá travando, né? Não é webcam. Fico mais tranquilo, então. É, eu ia falar isso. Ok, é a string.